Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Galera, eu queria comunicar pra vocês que a gente trocou nosso advogado. Meu antigo advogado era o mesmo que o Felipe Franco. Mesma fita, tá junto com a gente também. Vem aqui, não perdemos amizade alguma, trabalho também tá junto. Mas a gente trocou o advogado hoje, o Stefano, amigo meu, das antigas, tá ligado? Ó, das antigona mesmo. Eu me conhecia antes de ter o canal. A gente treinava junto, era bitoladão na academia, ele também era. Na época ele tava finalizando a faculdade, então finalizou, tá trabalhando, tá metendo marcha. E agora ele tá resolvendo todos os processos judiciais aí. 2020 mudou, teoria, mudou muita coisa, prática também, mas ainda falta muita coisa. Então hoje tem muitas pessoas por trás do canal que antigamente não tinha. Era tudo pra minha cabeça. Inclusive, hoje tá dividindo tarefas e as pessoas que estão com tarefas estão falando, mano, quanta coisa você cuidava, antigamente era só eu. Então, cada dia mais eu tô delegando mais coisas. Então, hoje tem um que cuida dali, cuida daqui, editor, cuida das coisas, cuida do açaí. E logo menos vai estar tudo delegado. Então, final de 2021, meio de 2021, eu quero estar só. Minha missão é chegar aqui e gravar conteúdo. Então, apresento pra vocês aí o advogado maromba, pai, existe isso? Pai, cara, que existe, meu parceiro? Caraca, shapeado, pai. Ela tá vindo, a gente tá sabe, miliano, né, Tugurão? Miliano, das né? Antigas, né? Você das me conhece antiga, desde a... Só 10 anos, faz quase 10 anos, né, irmão? Caraca, mano. E você não mudou o shape, pai? Qual foi? Meu, é o seguinte, sabe? Sempre a mesma fita, né? Sempre a mesma fita, apesar que é o seguinte, nunca peguei sério mesmo, apesar que é qualidade de vida, estilo de vida. Tá quantos anos, pai? Tô com 40, irmão. Não parece, mano. Graças a Deus, tá vendo, galera? Vamos pegar a firma e se cuidar pra ficar mais jovem. Então, mano. O Razer tem 38, mano. Eu sou o mais velho da casa aqui, ó. Ah, 40 anos. E você acompanha o canal Mansão Maromba em si? Irmão, você sabe como eu amo o esporte. E o seu trabalho, desde o início, eu acompanho o canal da você Mansão. Na realidade, você viu crescer o Toguro, pai. Exatamente. Vi você crescer viu desde o início. Todas as minhas fases. Desde a fase do sertanejinho lá, que eu vi de vez em quando. Sim, da fase do Love. Love Story. Até hoje aí. Até que você chegou nessa ideia de quê? De passar uma motivação para as pessoas, uma coisa além, entendeu? Um diferencial da possibilidade de realização. Que é uma história muito parecida com a minha, a sua. Você é um cara batalhador e hoje você tá aí acontecendo, graças a Deus, graças ao seu esforço, né, cara? Como você sabe, hoje também eu tô lutando, sou advogado, sou especialista em direito digital, por isso que você tá trabalhando comigo hoje. Show, parceria, monstro aí pra sempre, agora, tô a realidade, é, muita lei que existe hoje é antiga, né? Uhum. Não que ele seja antigo, pelo contrário, então ele tá mais atualizado que a própria exatamente. Lei. Exatamente. Será que vai existir uma revolução aí, tipo assim, mudar, porque hoje... É, tem muitas coisas que tem lei física, mas não tem lei internet. Se você pegou num ponto perfeito, é necessário evoluir. É necessário porque a questão do mercado digital, como ele está conquistando espaço, ele veio para ficar. Então necessita de leis específicas, porque muitas vezes as pessoas acham que a internet é uma terra sem lei, você sabe disso. De repente pode chegar, pode querer o mal de outro, pode tentar difamar, pode tentar prejudicar, sendo que isso aqui, além de ser um plano da sua vida... É o seu trabalho, né, cara? É o seu trabalho. E as pessoas têm que ter respeito com as pessoas que trabalham, como, assim como você tem. Você quer fazer um conteúdo bacana, conteúdo motivacional, a questão do shape, a questão da saúde também. E algumas pessoas tentando te atingir, pode chegar de uma maneira que é um ilícito virtual. Que aí é onde a gente pega. Nosso escritório está com você aí para defender a honra do Toguro, defender aqui os participantes da mansão, esse projeto que é sensacional. E a ideia é alcançar o nível além, né, irmão? Porque você, como eu te acompanho desde o começo, você teve uma evolução muito grande. E hoje você está tendo um destaque muito maior. E você sabe, conforme você tem esse destaque, você acaba virando mais alvo. Pessoal, tanto tem gente que gosta de você, quanto tem gente que quer te atingir de alguma forma. E para isso que é legal, que você tem uma proteção jurídica. É, irmão? É isso. Na realidade, a gente precisa. Hoje a Mansão Maromba está num nível que eu nunca imaginei que ia chegar. Só que hoje eu imagino maior. E hoje, para ser maior, hoje eu tenho uma contabilidade decente, uma proteção judicial, que é o Stefano. Hoje eu preciso de pessoas que me ajudam lá. Kevin tá ali em parceria. Então todo o WhatsApp que eu posto de parceria tem ali agora. Então ainda tem muito a evoluir, muita coisa. Antigamente era só eu. Eu que mandava e-mail, eu que fazia aquilo. Agora não, agora a gente vai delegar muita coisa na prática. Ano passado foi muita teoria. Vou delegar e eu não vou fazer, vou atuar e muita coisa passou batida. Então hoje
A gente veio com uma ideia nova, uma ideia diferente, uma ideia mais próxima. Por isso que o Stefano tá aqui, parceiro meu das antigas, treina, ele entende. E ele... O meu maior medo hoje é o que acontece a maioria das vezes. A pessoa vem, um dos exemplos, vem, usa, desusa, chega com 100, 2 mil, sai com 500, 700 e ainda sai falando mal. Isso é inaceitável mais hoje em dia. Por isso que quantos contratos já foram assinados aí? Olha, tá chegando perto de quanto? Os 40 já? 40 contratos. Os 40 contratos, cara. Os três pontos que a gente pode falar aqui. Sobre o contrato? É. Questão de confidencialidade, questão de direito de imagem, que é muito importante, questão de exclusividade. A questão da confidencialidade e a questão do respeito com o projeto Mansão é fundamental. Por quê? Pega essa questão, a pessoa vem, faz um combinado. E aquela questão de combinado de boca pode cair por terra. Tem que ter a questão do contrato. Foi combinado, a pessoa sabe o que ela vai fazer, sabe o que vai acontecer, para depois não sair falando mal do projeto e a oportunidade que é estar aqui na mansão. Que como você veio desde lá de baixo, acompanha você sempre, desde muito tempo, quando muito tempo, 10 anos atrás, olhava você trabalhando na sua transportadora, você valoriza muito, trabalhando na transportadora, aliás, você valoriza muito onde você chegou hoje. Assim como eu que vim de baixo, cara. As pessoas olham pra mim e de repente vai no Instagram, que Instagram, muitas vezes, o Toguro é um cara muito admirado porque ele é autêntico. Mas no Instagram, muitas vezes, as pessoas só colocam as glórias, mas não colocam a batalha que é no dia a dia. Eu, como também vim de baixo mesmo, vim da periferia, vim da pobreza mesmo, já trabalhei como ajudante de açougueiro, telemarketing, cobrador de lotação, e tive que correr muito atrás para chegar onde eu tô. Por isso eu valorizo muito, e valorizo não somente a minha conquista, como a conquista das pessoas ao meu lado, ao meu redor, assim como meus amigos também. Eu fico muito feliz na questão dessa conquista, e tem que valorizar, e tem que proteger com sangue, né? Tem que tomar o sangue dos inimigos. É isso. Na realidade, a gente chegou até esse ponto de ter um advogado, principalmente por causa disso. Antigamente, a pessoa vinha do zero, mas a gente não pega famosinho, não. Não pega a pessoa que já tá 1 milhão e... Um ou outro, obviamente, mas se você for ver, de 50 pessoas que existem hoje em mansão, pessoas vêm do zero. 1.000, 3.000, 5.000. E a gente faz um trabalho. Pô, faz um trabalho, divulgação. A gente tá em São Paulo, tem moradia, tem todo o meu canal. Vem artistas aqui, pô, MC Lam, MC Kevin, influenciadores, é Los Grandes, é Free Fire, então é muita coisa para favorecer a pessoa que quer trabalhar. Então a pessoa tem um celular da hora. Se não tem, a gente ainda desenrola. Nara, Anão, Pintor Maromba no celular, Gorila, a Jéssica, mano, muita gente. Então é só progresso pra daqui um mês a galera sair falando o ruim. Eu sempre digo, o ruim sempre tem. Estudar direito é da hora? É da hora, mas tem o lado ruim lá. A sala de aula é da hora? É, mas tem o lado ruim. Sim. E a pessoa acaba saindo só falando o lado ruim daqui, pô. E a gente escreveu, meta 2021, que entra aqui, não perde. Você já ganhou seguidor lá, não ganhou não, pai? Já ganhei. Quantos, pai? Fala. Já ganhei seguidor. Quantos? Já ganhei alguns mil lá. Sério mesmo? Já ganhei. A galera curtiu o vídeo da Mansão Maromba? A galera curtiu muito. E o pessoal, ele gosta muito dessa questão, como está pegando. Aqui quem entra, não perde. É uma oportunidade e tem que pegar na essência também do esporte. É uma coisa, é um ciclo de vida muito bacana. Eu mesmo teve uma fase muito difícil da minha vida, onde a musculação me salvou da depressão, cara. Porque no momento que você se encontra lá no fundo do poço, financeiramente ruim, relacionamento ruim, com a família ruim, e você não vê nada. De repente você começa a treinar, você começa a ter aumentar a sua autoestima, começa a ter uma reação do seu corpo, começa a enxergar a vida de uma maneira mais... uma saída, é uma terapia. Então o que acontece? Aqui, hoje, as pessoas podem ver pensando somente a questão do corpo, de repente, a Mansão Maromba, mas não é uma coisa além, é uma oportunidade de vida e de trabalho. Então a pessoa tem que aproveitar e tem que chegar com seriedade, porque isso aqui, ó, foi muito, muito trabalho para ele construir. E ele tá lutando até hoje e as metas, ó, estão só começando. Só que você não vai chegar aqui só defendendo, pá. Vou te dar alguns projetos de vida. Um deles, eu vi que... Galera, você que quer ser advogado, seguir carreira de direito, segue lá o Stefano no Instagram. Ele é um advogado que tem uma vida diferente dos normais, eu acho. Sim. É um advogado que treina, quiser ir pro rolê, vai, quiser viajar, é descolado. E a gente vai fazer um trabalho com ele de rede social também, pra ele aprender com a gente. É um parceiro meu, então se você quiser ir lá... Eu quero ver você treinando, pai. Pô, é treinando. Vai treinar aí? Trouxe roupa? Com certeza trouxe. Vamos beber o sangue do inimigo hoje? Vamos beber o sangue do inimigo. A questão é que ele tá passando aí, ó. Você é advogado, todo mundo tem aquela visão do advogado
Certinho. Tiozão, né? Tiozão, cara. E aqui é o seguinte, é mínimo. Eu sou do sangue, eu sou do, de vocês, cara. Sou igual. Então vamos ver, galera. Vamos. Segue lá, acompanha. Tamo junto. E ver alguns pontos que vocês queiram deixar, que a Mansão Maromba pode, né, sofrer alguma cláusula judicial, deixa aí nos comentários. A gente tá aqui pra ouvir, pra ler e ver algumas coisas aí. Hoje a gente tem essa disposição aí. Tamo junto? Tamo junto, galera. Pra cima. Vamos lá. Segue lá, que não vai se arrepender. Muito conteúdo bacana, de motivacional, de crescimento pessoal. É o seguinte, se eu conseguir, Toguro veio de baixo. Se esforça, dedicação, você consegue também.